senhores passageiros, acabamos de aterrar no Aeroporto Internacional em Lisboa. Pedimos que se conservem sentados, com os cintos apertados, até que o sinal seja desligado. Quero verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigado por voarem na TAP Portugal, em todo o chat com os seus parceiros Star Alliance. Bom dia e muito obrigado.